Muito orgulho que eu assumi hoje a presidência do CODESUL. O CODESUL reúne os três estados da região sul e o Mato Grosso do Sul. E assumir essa presidência significa coordenar e gerenciar os trabalhos nesse próximo ano de todas as agendas que agregam esses quatro estados. Nós estamos falando de ações de inteligência em relação à segurança pública, nós estamos falando de toda a estrutura das defesas civil para fazer combate a esses eventos climáticos que existem, seja enchente como no Rio Grande do Sul, ou queimadas aqui no Mato Grosso do Sul, ações de infraestrutura conjunta, como a Nova Ferroeste, que vem lá do Paraná e entra aqui no Mato Grosso do Sul, como a ponte, sair do município de Itacoaruçu, lá para Porto São José. Então são ações importantes que o CODESUL, ao longo desse próximo ano, terá, sob a minha coordenação e presidência, reuniões permanentes das comissões integradas para deliberar esses assuntos. Então uma alegria muito grande. Momento importante com o governador Ratinho, governador Eduardo Leite, Jorginho Melo, de Santa Catarina, onde podemos fazer nossa reunião de trabalho e fazer a transmissão da presidência do Eduardo Leite para mim. Um grande abraço a todos.